fala o resultado aí, Caipira. Peraí, eu vou fazer uma perguntinha. Você foi capitão de que time? E você, Gregão? Branquinho. E aí, qual foi o resultado? Quanto? 8-3? Eu achei que era um pacotinho de cocaína que seu amigo distribuía, era açúcar, cara. Era maracujina. Não fala isso daí. Eu achei que o meu time ia dar uns tiros no campo. Não apela, não apela. Tudo pro Minas. Não apela. Ô, Gregão, não apela, pô. Como apela? Cara, falar em cocaína aqui. Branquinho, pô. Ah, tá bom, que é isso? Perdeu, perdeu, meu amigo. Ô, Caipira. Quando o cara faz um assalto hoje, como é que ele fala? Perdeu! Perdeu! Perdeu, perdeu, Playboy! Repórter torce! É isso daí! Alô! Grande vitória! É isso daí! O azulzinho ganha de 8-3! Galinho jogou pra caramba! É isso daí! Isso é o futebol das quintas! Coisa linda! Legal pra caramba! Vamos lá! Aí, fala alguma coisa, não quer falar nada, isso daí. Hoje, o azulzinho ganha de 8-3. Falou, Silvinho, você, como é que você tava lá fora? Como é que você tava sabendo das notícias? Quantos minutos vai ter esse vídeo? Faraó, eu assisti, pô. Faraó me contou. Tá bom, é isso daí. Vou voltar já. Falou, Tomazinho. Um abraço pra todos e até mais.